Estamos nós em mais um vlog que não iria existir. E mais uma vez, Rafaela com vergonha de falar na rua porque tem um monte de gente aqui. Mas nessa parte que eu tô do café, tá mais vazio, então tá mais silêncio. Estou nos últimos dias em Atenas. Eu vou embora depois de amanhã. Então eu vou gravar um vlog de hoje e amanhã, mostrando um pouquinho, passeando pela cidade, porque eu não fiz nenhum vlog realmente mostrando Atenas. Então eu vou fazer isso. Hoje eu vou trabalhar um pouquinho da rua. Eu tô num café agora e depois vou em outro. Tenho reunião pra fazer, então vou fazer essas coisas daqui, do centro. E depois eu vou voltar pra casa pra trabalhar, porque tem muita coisa pra fazer. Porque eu tô preparando tudo, porque essa semana vai ter muita viagem. Então eu quero dar uma adiantada nas coisas de trabalho pra ficar mais livre. E aqui no Google Agenda eu consigo ver todos os meus horários do dia. E eu troquei aqui meu horário de check-in, que é pra responder a equipe, responder as pessoas, com meu horário de almoço. Então eu tava almoçando, agora eu vou colocar o meu timer pra ficar uma hora respondendo todo mundo da equipe. Aí eu vou pro WhatsApp Business, vou focar nessas coisas agora. E eu tô usando muito esse aplicativo Forest, que me ajuda a me manter focada. E depois eu consigo visualizar quanto tempo eu fiquei focada em cada dia, ao longo da semana, enfim. Então é isso. E eu coloco também os focos aqui pra eu escolher. Então aqui no trabalho, check-in, só vai aparecer no meu celular as telas que eu preciso pra isso. No caso é uma só, né? Essa aqui que tem e-mail, WhatsApp Business, outro negocinho de e-mail e isso aqui do Drive, que às vezes eu preciso mandar algum arquivo ou revisar algum arquivo pra minha equipe, minha lista de tarefas, a agenda e o Forest. Então eu defini vários tipos de foco pra momentos diferentes. Quando eu coloco, por exemplo, trabalho focada, que são as coisas que eu preciso? Criar conteúdo aqui. As outras coisas relacionadas com o trabalho estão nessas pastas. Então eu visualizo só essas duas telas. Se eu tô pra um momento de pausa, pra descansar, eu só visualizo a minha tela inicial e essas coisas que são de relaxar. Então, de acordo com o momento de foco que eu tô, tem partes específicas do meu celular que eu tenho acesso. E eu configurei isso aqui em configurações, em focos, e aí criei tudo isso. Inclusive determinei os horários, então ele liga automaticamente. Só que aí se eu mudo o horário como aconteceu hoje, aí eu seleciono manualmente. Vi
vim pra casa fazer o resto do trabalho daqui, porque eu tava meio cansada de ficar na rua cheia de gente e tal, queria focar mais. Só que eu cheguei em casa e me dei conta que eu só tenho mais 2 dias aqui, né, que eu vou pro frio já. Então eu botei a roupinha e estou indo para a praia. Vou fazer reunião de lá, vou organizar minhas coisas todas de lá. Já estou pegando aqui as coisas, que eu não sei onde estão, porque minha casa tá meio catastrófica nesse momento. Mas estou procurando. Nossa senhora, não faço ideia. Ah, eu lavei. Lavei minha bolsinha e minha canga. E não botei pra secar. Parabéns. E eu já tô preparada psicologicamente, porque eu já sei que eu não vou conseguir fazer nem metade do que eu quero nesses dias. E tá tudo bem. Já aceitei. E é isso. Provavelmente quando eu voltar pra casa, que eu vou ver certinho toda a minha lista de tarefas, as coisas que eu tenho que fazer, o que é mais importante, o que eu quero deixar pronto antes de viajar. Mas aí a gente vai vendo, né? Que vai ser possível. Na prática, eu queria fazer um monte de coisa. Eu queria ter todos os conteúdos que eu vou postar em Paris, na Alemanha, já prontos. Mas a realidade nunca é como a gente planeja. Já estou aceitando previamente para não me cobrar demais, né? Cheguei em casa e me joguei aqui no sofá. Eu já tô naquele modo procrastinadora, pensando que eu tenho que arrumar todas as minhas coisas pra me mudar já de novo. Tenho tanta coisa de trabalho pra fazer, tô tão cansada e a casa tá tão bagunçada. Eu acho que eu vou aproveitar. Quando você tem muita coisa pra procrastinar, é bom, porque aí você começa a fazer outras coisas. Porque você pensa, tá, tem outra coisa que eu quero fazer menos ainda do que aquilo que eu tava procrastinando. Aí você vai, ué, minha luz tá louca. Se eu paro pra pensar agora, eu tenho que preparar uma imersão, eu tenho que preparar uma mentoria pra essa semana, tenho que preparar a pauta pra reunião de amanhã, pra desenvolver toda a estratégia, todas as coisas do próximo lançamento que eu vou fazer, alinhar tudo com a equipe, produzir conteúdo. Arrumar as malas fica mais interessante, entendeu? Eu tô testando esse formato de fazer um vlog que não é do dia inteiro, não é mostrando cada detalhe do dia, mas são 2 dias. Então eu mostro mais coisas, mas só as coisas mais interessantes. Me diz o que você acha no final, né? Quero saber. Ontem, quando cheguei em casa, já tava acabada. Terminei de fazer mais uns conteúdos e fiquei escrevendo um pouco no meu diário. Saí também pra jantar e depois voltei pra cá e dormi. E agora hoje tô cheia de coisa pra fazer, né? Eu preparei também umas coisas da imersão ontem, deitada na cama do celular mesmo, no bloco de notas. Só que o que aconteceu hoje de manhã, que eu fiquei louca? Teve um barulho, assim, uma luz também na caixa de energia aqui, e toda a energia da casa parou. E não tava funcionando, obviamente, né? Nada de tomada, nada de luz, o fogão que é elétrico, blá blá blá, tipo,
tudo tava sem funcionar. E aí eu fiquei tentando resolver isso de manhã, falando com a imobiliária, vendo um técnico para poder vir para cá. Marcamos o técnico cancelou, tivemos que ver outro técnico, aí ele veio para cá, resolveu. Agora tá tudo certo. E uma coisa que eu não tô levando em conta toda vez que eu vou mudar. Nos últimos dias eu tô assim muito emocional. E aí eu preciso ficar mais tempo pensando, refletindo, me despedindo das pessoas que eu conheci no lugar e me despedindo do lugar. Eu fico num mood muito nostálgico. E aí ontem eu tava nesse mood, hoje também, e é isso. Não fiz nada ainda direito. Eu fiz uma reunião hoje rápida, no 4G mesmo, porque era rápido, precisava resolver umas coisas. Fiz comida, tomei banho, lavei o cabelo e fiquei resolvendo esse negócio da luz. Eu tinha a imersão hoje, né? Mas eu precisei remarcar uma imersão do curso sobre como delegar tarefas, como gerir equipe. Mas aí a gente vai remarcar pra semana que vem, porque essa semana eu vou estar em Paris, já tem muita coisa pra fazer. Eu tenho que arrumar todas as minhas coisas pra me mudar e tenho que trabalhar um pouquinho. E eu tenho compromisso hoje de noite. E amanhã eu tenho que sair daqui cedo, porque o meu voo é 10 horas da manhã, 10h45. Então lá vamos nós pra a loucura de mudança de novo. A casa tá meio bagunçadinha, né? Aqui não, mas tipo, isso aqui que eu comecei a tirar as coisas. Aqui, café que eu tomei hoje. É, como eu falei, né? Já fiz comida. E aí tem uma loucinha aqui agora, tipo, a frigideira que eu usei. Fiz um macarrão com camarão. O quarto. Ah, o quarto não tá bagunçado. Tá só com a cama desfeita. E eu vou começar pegando minhas malas, tá do outro lado. Tirando todas as minhas coisas daqui. E colocar tudo na mala de novo. E como sempre, novamente. Ah, o Lucas, filho da mãe. Esqueceu a blusinha dele aqui. Ainda vou ter que enfiar isso na minha mala. Como que eu vou enfiar mais um alfinete na minha mala? Enfim, então eu vou tirar, começar a guardar tudo de novo. Que assim, o ser humano tem preguiça de arrumar mala, mas não vou reclamar, né? Imagina, tipo, ai que saco, tem que arrumar minhas malas pra ir pra Paris. Aproveitar para primeiro já tirar todas as coisas daqui, de todos os lugares da casa, levar tudo pro quarto e aí eu organizo todas as coisas de uma vez. Eu já tô tirando as coisas daqui, vou separar quais dessas coisas vão ficar comigo na bolsa, porque tem muita coisa que eu vou estar usando, por exemplo, o iPad, o computador não vou estar usando necessariamente, mas ele é bem grande, bem pesado, então eu levo ele sempre comigo. Isso aqui eu já vou escanear e jogar fora, porque já tá todo usado esse caderninho. Essa canetinha eu levo comigo. Aí eu começo a realmente separar desse jeito. Aqui eu tenho vários cadeados também das malas todas, tá tudo aqui. As minhas polaroides, então eu organizo aqui. Esse é meu saquinho de polaroid da Grécia, que tem aqui do Brasil, de Londres, de Paris. Eu tenho outro saquinho de Barcelona. E aí eu vou organizando. Cada destino fica um saquinho de polaroids. E aí as coisas que eu vou usar eu vou deixar separados. No caso, o carregador do computador, o carregador do iPad. Eu vou deixando todos os cabos, todas as coisas que não vão ser úteis aqui dentro. Que aí eu vou colocar tudo na mala que eu vou despachar. Essas coisas aqui. E na mala que eu não vou despachar, não, na bolsa que vai comigo, vão essas coisas que eu vou estar usando o tempo todo.
aqui no banheiro, deixei coisas que eu vou usar e já jogar fora. Isso aqui vai ficar aqui. Essa são coisas que eu já vou levar pra lá, porque eu não vou mais precisar. Ali vou usar ainda. E ali duas coisinhas que eu ainda vou usar e depois eu já guardo na mala de mão. Pausei um pouquinho as coisas porque eu tenho uma reunião em 30 minutos e eu tenho que me preparar pra ela. Tenho que montar a pauta, organizar todas as coisas e vou fazer uma sequência de stories também já pra falar da mudança. Chegamos ao fim de mais uma temporada aqui na Grécia. Então, basicamente, tenho reunião agora, né? E eu vou compartilhar aqui a tela com você, que eu vou preparar a pauta. Tenho 8 minutos. Eu tenho aqui meu arquivo de reuniões, essa é com a Bruna. Vou abrir aqui e planejar todas as coisas que a gente vai falar. No caso, hoje é dia 18. Ela já montou aqui alguns pontos. Review dos depoimentos, vou tornar tudo checklist. Lista de opções de assistente virtual. Aí eu vou literalmente listar os pontos que são importantes que eu preciso falar com ela hoje, as coisas que a gente tem que definir para serem os próximos passos. E é isso, vou colocar nesse formato de checklist, acrescentar aqui nas coisas que ela já colocou. E eu quero também montar uma paginazinha, que a gente fez uma página do Pulsa para os lançamentos, que eu vou fazer só algumas adaptações para mim, porque eu tenho páginas de pessoas da equipe também, então eu tenho que conectar tudo isso. Já tô vendo a melhor forma de fazer, mas aí eu vou pegar o modelo de lançamento. Eu vou duplicar essa página já, pra eu conseguir ir mexendo nela. Como que eu duplico isso aqui? Como que eu duplico? Vou duplicar aqui, isto. E aí eu já vou mexendo nela, e a partir de amanhã que as pessoas que eu contratei pra me ajudar, que foi a Duda, a Mari e a Mohana, que ajudaram eu e o Lucas a desenvolver essa página, elas estão adaptando pra mim, de acordo com as minhas páginas da empresa, pra gente conectar tudo, deixar tudo bem alinhado, porque eu já tenho várias coisas no Notion, né? Então eu já vou mexer em algumas coisas disso, porque hoje eu e a Bruna vamos estruturar alguns passos do lançamento. Quais são as próximas coisas que, principalmente que ela tem que focar nessa semana, porque essa semana eu não vou conseguir focar em nada de lançamento, além de produção de conteúdo. Desde que eu comecei a organizar, assim, a pauta da reunião, essa listinha, por mais que seja super simples, você viu? Eu faço só um checklist mesmo. Isso mudou completamente as reuniões, porque muitas vezes, quando eu comecei, às vezes eu não sabia que tinha que preparar algo. Eu pensava, a gente vai falar sobre o lançamento. Chegava na hora, a gente via o que ia falar, né? Isso perde muito tempo. Se você simplesmente define ali os tópicos que são importantes serem conversados, você já consegue adiantar bastante. E aí, ao longo da reunião, eu vou anotando tudo que eu preciso, todas as coisas que a gente falou sobre cada um desses tópicos, ali dentro da pauta da reunião. Então, do lado de cada um dos tópicos, eu coloco uma setinha, escrevo as coisas ali. E aí, quando acaba a reunião, eu já vou, pego aquelas coisas que eu anotei e coloco ela nos lugares certos. Então dali surgem tarefas pra mim, pra as pessoas da minha equipe, surgem coisas que eu preciso pensar sobre, que eu preciso resolver de alguma forma. Muitas vezes eu tenho que contratar uma ferramenta, contratar uma pessoa nova. Então, anotando tudo isso durante a reunião, eu não perco essas informações, não fico me dispersando, eu anoto tudo no mesmo lugar e assim que acaba eu separo uns 30 minutos pra filtrar tudo aquilo ali e jogar já nos lugares certos. As minhas tarefas na minha página, as tarefas da Bruna dela, das outras pessoas da equipe na página das pessoas. Se tiver alguma coisa que é rápida pra fazer, então tenho que pedir um orçamento, já mando mensagem pra pessoa. Se tenho que pedir alguma coisa extra, já faço tudo isso. Então, sempre esse período de reunião pra mim é o horário da reunião mais meia hora antes, no mínimo, pra preparar a pauta. Depende do tamanho da reunião. Essa, como é super simples, 15 minutinhos foi mais do que suficiente. E depois mais meia hora depois da reunião. Nunca penso só naquele tempo específico que eu tô ali falando com a pessoa, é sempre muito mais. Igual a produção de conteúdo. Vou postar uma story, vou tirar a foto e colocar lá. Não é isso, né? Tem todo o tempo de pensar em como conectar as coisas, de editar foto, editar vídeo, de montar a sequência, pesquisar música. Então, essa coisa de olhar para cada uma das minhas tarefas e pensar realmente o que eu preciso de tempo, o que é o real que eu gasto, né, para fazer cada uma das coisas, me ajuda muito a me planejar. Porque eu já sei que eu não posso colocar uma reunião seguida da outra, assim, o tempo todo. Eu sei que se o dia tá muito corrido e eu
não tenho tempo antes da reunião, nem depois, é melhor eu colocar em outro dia, porque eu não vou conseguir me preparar, não vou conseguir já ter esse roteiro pra me permitir ser mais assertiva na hora de falar com a pessoa. Então eu vou perder meu tempo, a pessoa vai perder o tempo dela. Se eu não tenho tempo pra organizar as coisas depois, eu tenho que achar esse tempo em algum outro momento durante o dia pra não deixar acumular as coisas. Que é também uma reunião que você define as coisas, depois não segue nada daquilo, não implementa, não executa, não adianta de nada. Então, é um processo. Tô viva. Tô viva, isso que importa. Ai, meu Deus. Mas sim, e aí, como é que você tá? Vamos pra fofoca, né? Que eu não te atualizei, menina. Me conta as fofocas. Então, finalizamos aqui a reunião com Dona Bruna. E aí, dá oi. Oi. Acabei reunião. Já acabei de... A pessoa louca, girando as coisas tudo. Já acabei de subir os arquivos também do vlog que eu tô gravando para a Ana. Para a Ana, no caso, para a Ana que edita meus vídeos. E agora eu vou terminar com esse caos aqui. Tá, tipo, meio catastrófico aqui a situação na cama. Vou começar a tacar as coisas aqui. Separar o que vai na mala de mão, o que vai na mala grande. E tirar minhas roupas de lá e já botar elas no vácuo. Então isso aqui é rápido, eu fico mais procrastinando mesmo. Mas agora não tem nem tempo de procrastinar. Por quê? Porque eu tenho que sair em 50 minutos. Basicamente, terminando o vlog no Uber, estou a caminho do aeroporto, tava aqui ouvindo minha playlist de música dramática de indo embora de algum lugar novo, já tenho essa playlist. E ontem basicamente foram aquelas coisas que eu fiz, não consegui fazer muito mais coisa de trabalho, só fiz post rapidinho e saí, e é isso. Eu sempre fico muito nostálgica quando eu tenho ido embora de um lugar novo, porque tem as despedidas, tem, tipo,
sair da minha casinha e é isso. Mas foi super tranquilo arrumar as coisas. Eu só aprendi que eu realmente tenho que levar em conta essa nostalgia, essa montanha-russa emocional que eu fico nos últimos dias. Eu fico bem reflexiva, na verdade. Não é nem tanto montanha-russa emocional. Eu fico mais introspectiva e mais reflexiva mesmo, precisando de um tempinho pra processar as coisas, pra entender tudo aquilo que eu vivi no lugar, pra me preparar pra um lugar novo. Então, basicamente isso. E agora, caminho do aeroporto pra ir pra Paris e vamos ter vlog lá. E é isso. Espero que você tenha gostado de ver essa loucura dos últimos dias. Eu achei que ia ter conseguido trabalhar muito mais, fazer muito mais coisa. Mas não tô me cobrando tanto, tem tempo, não tem nada super urgente. Hoje também vou fazer umas coisinhas de trabalho. Eu sempre aproveito no avião, no aeroporto, pra ir fazendo story, escrevendo algumas coisas específicas, respondendo equipe, fazendo essas coisas que não demanda que eu esteja na frente de um computador. Se você gostou desse vlog, não se esquece de se inscrever aqui no canal, de curtir pra não perder os próximos, me acompanhar lá no Instagram, porque eu tô lá todos os dias. E é isso, até o próximo vídeo. Tchau!